Eu quero uma casa linda, eu quero colocar muito amor nas minhas cozinhas, amor de cozinha, isso, Roberto? Isso aí. Não só cozinha, cozinha, banheiro, área de serviço, escritório, uma casa completa pra você. Agora, tudo na loja com 4% de desconto. Ó, essa semana pra arrebentar, você que precisa comprar, não perca. 25% de desconto, você vai pagar isso em 6 vezes sem juros. E no caso de Toleschini, negociamos muito, você vai pagar isso em 8 vezes sem juros. Tá, olha, certo? Esse dormitório, gente, ela tem bancada, tem aqui, olha, espaço que não acaba mais pra você. Olha ali, calceiro, né, tudo aramado. Quanto tá saindo o metro quadrado desse armário? Dormitório campeão, R$170 o metro quadrado colocado, isso já tá com 25% de desconto. E a cada metro você tem direito a um componente, ou seja, um calceiro, um cabideiro ou uma gaveta. E esse já está com 25% de desconto, esse, né? Já tá. Legal. Mas preço campeão, 170, não tem esse preço em 6 vezes sem juros. Corre pra cá. Agora vamos dar um exemplo de Toleschini, que está em 8 vezes, isso? Toleschini 8 vezes. Essa é a Toleschini Bali com 5 anos de garantia. São 7 peças, 8 pagamentos de R$113. É isso mesmo, 8 vezes sem juros. Tá vendo que beleza? Certo? E vai ganhar presente. Você que compra aqui esse final de semana vai levar a poltrona. Qualquer compra aqui comprou, ganha o sofazinho. Então sofazinho. Sobe em cima, você nem reclama. É isso. De segunda a sexta, das 9h30 às 20h30. Sábado, das 9h às 19h. Domingo, das 10h às 18h. Na Mooca, Avenida Paz de Barros, 3220. 274-1861. Na Saúde. Avenida Miguel Stefano, 2060, 5581-1384. Essas duas lojas abertas no domingo. E você tem na rua Lino Coutinho, 2013 e 2014, telefone 6163-5972. Essa não abre no domingo. Amor de cozinha. Com muito mais amor pra você.